Olá, meu irmão, olá, minha irmã, preceitos na Umbanda. Nesse vídeo, nós vamos falar um pouco de preceito, mas, sobretudo, aquilo que você precisa saber, a verdade sobre o preceito, para que ele cumpra com seu papel, cumpra com seu desempenho e seja, nas vias de fato, efetivo. Eu sou Renato Bosco, teósofo, teólogo e dirigente da Casa de Pai Oxóssi, Caminho de Axé. Vamos lá? Antes de começarmos, peço que se inscrevam no canal e ativem o sininho de notificação para ficarem sempre atualizados quando houver um vídeo novo. O sininho é muito importante porque, por vezes, a plataforma do YouTube não recomenda todos os vídeos, todos os materiais. Então, é importante que no sininho você clique em todas as notificações. Assim você com certeza será sempre informado e informada quando houver um vídeo novo, com ensinamentos, com conselhos, com procedimentos, com práticas e, claro, desconstrução da nossa amada religião de Umbanda. Preceitos na Umbanda. Todo mundo já ouviu falar sobre isso, uma prática que é presente na grande maioria dos terreiros, das casas de axé, das tendas, mas não se fala uma verdade que existe por detrás da prática do preceito. O preceito, para quem não está entendendo muito bem, é um processo em que o adepto ou a adepta, o médium desenvolvido, a médium desenvolvida, os girantes, eles passam por um processo de purificação. Nesse processo, existem banhos, existem defumações, existem firmezas de anjo da guarda, um ciclo rotineiro de orações, de conexão com o sagrado, que podem variar dias ou até mesmo meses. Mas isso, somente isso, aliás, é o bastante para um preceito? Nós iremos descobrir hoje, agora. Então, fique até o final do vídeo para que você possa entender em plenitude como funciona o preceito. Quando um guia espiritual, o guia-chefe da casa, os dirigentes passam essas instruções, né, acerca do preceito, nós temos que entender que os banhos, as ervas, as firmezas, as orações são um processo de purificação de fora para dentro. E essa limpeza de fora para dentro não é o bastante. Não é o suficiente. Quando nós estamos nesse processo de preceito, existe uma peça fundamental, fundamental para que o preceito tenha seu efeito. E qual seria? Calma, calma, eu vou explicar. Já que a limpeza de fora para dentro, ela é necessária, porém ela não é o suficiente, nada mais justo que você também faça uma limpeza de dentro para fora. E como isso funciona? Através da vigília constante de pensamentos. Sim, não basta tomar banhos, não basta firmeza de 7 dias com o anjo da guarda, com mel, água e todos aqueles elementos. Não adianta somente orações se você também não está se disciplinando. Pois o processo de preceito, ele depende exclusivamente de disciplina, muita disciplina. E quando nós falamos de disciplina, nós não falamos apenas da constância. Por exemplo, um guia-chefe ou um mentor fala assim: ah, você vai ficar por 7, 14 dias de preceito. Essa parte é fácil. Essa parte é bem fácil. Agora, vigiar os pensamentos. Vigiar os pensamentos durante o período de preceito. É aí que reside o grande segredo. É muito fácil nós mantermos uma rotina de orações, uma rotina de banhos, uma rotina de firmezas, mas e aqui? Controlar a língua. A língua que abençoa é a mesma que amaldiçoa. Nós já sabemos disso, tem muitos itãs que falam sobre isso. Não desprezar as pessoas, não desprezar o seu local de trabalho. Não menosprezar o outro, não fazer julgamentos errôneos, é aí que reside a grande disciplina. E a partir do momento que nós controlamos o pensamento concomitantemente com a língua,
aí sim nós estamos passando por um processo de purificação de dentro para fora, que é tão importante, se não mais importante, do que o procedimento de fora para dentro, que são os preceitos que são passados para os filhos de fé. É só entendermos da seguinte forma: o preceito, quando ele é feito somente de fora para dentro, é a mesma coisa de você faxinar a sua casa somente do lado de fora. Ou seja, você lava a garagem, você lava a calçada, você deixa tudo um brinco por fora. Mas quando chega uma visita, entendam essa visita como um guia espiritual e eles entram na sua casa, está tudo bagunçado, está tudo sujo, está tudo impuro. Então, por isso mesmo que é importantíssimo que tenha essa limpeza. Sim, o preceito ele é uma ferramenta fundamental, principalmente para sempre aprimorar o fenômeno mediúnico, certo? Porém, esse preceito tem que ser feito através da contrapartida daquele que está se sujeitando, que está o praticando, que é também fazer uma vigília de dentro para fora. Porque se vocês pegarem nas entrelinhas, o que é o preceito? O preceito nada mais é do que um processo de limpeza e reformulação. Reformulação da nossa mente, dos nossos corpos astrais, do nosso corpo mental, que é muito importante, principalmente para o processo de incorporação. Ele é muito importante. Então, quando você faz essa limpeza de fora para dentro, ou seja, através do preceito, e você faz a de dentro para fora, existe de fato um processo de purificação. Porque telas, fumos, firmezas têm sim a sua energia, têm suas energias. Porém, essas energias, elas precisam ser, de certa forma, ativadas. E como nós ativamos? Através do nosso magnetismo mental. E para podermos ativar as energias benéficas com o propósito do preceito, com o propósito da purificação espiritual, é necessário também um controle de pensamentos. Pois somente desta forma que, quando você tem a contrapartida de se reformular mentalmente, junto com todo o processo de purificação que advém da espiritualidade, aí sim você está fazendo do seu corpo, da sua matéria física, um receptáculo para receber o mais puro axé. Então, isso eu acho que ficou bem claro. Não adianta somente esse preceito de fora para dentro, mas o preceito, olha, o prefeito, o preceito de dentro para fora. Vejam bem, se conseguimos fazer isso, sempre estaremos em contato com a nossa espiritualidade. Sempre estaremos em contato com o nosso sagrado. Então, esse é o grande segredo. Quando você for passar por um preceito, meu irmão e minha irmã, tenha em mente que não é somente os banhos, não é somente as rezas, não é somente as orações, não é somente as firmezas. Mas quando um guia espiritual está te convidando ao preceito, automaticamente ele está te convidando para uma reforma íntima. E aí, vocês sabiam desse pequeno detalhe? Comenta aqui, os comentários estão abertos para que todos participem. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se possível, deixem o like, é muito importante para que nós possamos ter um feedback, possamos ter uma métrica de avaliação para poder estar trazendo sempre esse tipo de conteúdo para todos os irmãos e irmãs. Peço também que, se possível, ajudem compartilhando esse vídeo através das redes sociais, levando para o máximo de pessoas possíveis para que essas pessoas possam, às vezes, aprender o que você já sabe. Ou então, para poder aprimorar aquilo que essa pessoa já vai saber. Certo, meus queridos e minhas queridas? Muito obrigado pela audiência de vocês. Que Pai Oxalá abençoe a todos nesse início de semana. Então, axé para quem é de axé, amém para quem é de amém. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Tchau!